Parabéns por adquirir um produto Metal Flama. Ao desfrutar da sua lareira, você verá na prática a qualidade e o desempenho de um produto fabricado com alta tecnologia. Neste vídeo, você vai aprender com facilidade como utilizar corretamente a sua lareira a gás Kauá. O nicho. A altura mínima recomendada para o nicho que receberá a lareira é de 20 centímetros. Para garantir o encaixe do equipamento, é necessário deixar um espaço mínimo de 1 centímetro nas laterais e na profundidade. Nele deverá conter uma luva de meia polegada com rosca interna. Agora que já vimos os requisitos básicos para a instalação, vamos detalhar um pouco mais sobre o uso da lareira Kauá. Ligando a lareira. Pressione o botão de liberação do gás. Gire para a posição piloto. Pressione o botão de ignição. A chama piloto se acenderá. Confirme se a chama permanece acesa. Gire sentido anti-horário para a posição máximo e a lareira acenderá. Após acesa, basta girar o botão para o nível de chama desejado. Para desligar a lareira, gire o botão para a posição inicial. Pedras vulcânicas. Coloque primeiramente a vermiculita e, em seguida, as pedras vulcânicas ou cristais. As pedras vulcânicas devem sempre ficar sobre a chama. Após algum tempo, elas incandescem e se tornam uma fonte de irradiação de calor no ambiente. Cristais. Os cristais devem sempre ficar sobre a chama. Após a lareira acesa, os cristais deixam as chamas com um visual magnífico. Conheça também nossos outros produtos. Além de lareiras, fabricamos churrasqueiras e tocheiros sob medida para o seu projeto. Celebre a vida com a Metal Flama.